Aí. É nada. Aí ali. Meia. Galera, acabei de tomar uma chuva no lombo aí. Estamos aí, joguei um tratinho pros lambari. Compensou esperar passar a chuva aí. Joguei um tratinho ali, ó. Lotou de lambarizinho ali. Tá aqui o meu banquinho. Vamos tá fazendo pescaria ali, ver se nós pegamos uns lambarizinhos ali. Bastante ali, ó. Não joguei o tratinho, só não sei se vai pegar, hein? Então nós aí, pra nós ver aqui. Ó, tá puxando ali, hein? Um tempão de chuva formando tudo de novo aí, ó. Ó, dá pra vocês perceber aí. O maquinário trabalhando ali em cima, um barulhão aí, mas faz parte. Depois de ter tomado uma chuva no lombo aí, torcer pra sair uns peixinhos aí. Lá, ó, tá parindo. Parou no meio do barranco ali. Depois se ele ficar ali, vai lá pegar ele. Ó, tá puxando bem. Aí, ó. Vai pegar bastante aí, hein? Vê? Um grandão ali, escapou ainda. Aí, ó. Uma fechadinha no anzol aí, ó. Ele não tá escapando muito igual tava ali, ó. Aí, ó. Deu uma fechadinha no anzol aí, ó. Melhorou aí pra segurar ele. Vendendo hoje a pescaria de lambari, hein?
E mudando o lugar de jogar que o mato vai tomando conta dos porcinhos aí. Mas tá tomando conta dos porcinhos aí, ó. Tá ficando sem opção de jogar ali. Pra ficar bom, o mato vem para bem aonde estava melhor ainda aí. Aí, ó, lambarezinho. Pegou bastante? Então isso aqui, ó. Isso tudo desse tamanho aqui, ó. Grandão. Ele sai do anzol aí, ó.
Aí, tambarizinho já. Tamanho bom de novo aí. Enquanto o mato fechou ali, ó. Quando eu voltar aí, vamos ele abrir de novo ali. Fazer ele limpar ali na marra ali, quer ver? Até abrir o mato ali, fazer volta pra pescaria de lambari de novo aí. Até levantar aqui, ó. Agora é só as frutas agora, hein? Começar ali, pelo menos vai limpando um pouco. Ali, ó. Ia. Que Maria. O mato tudo agora ali, hein? Mas mato peixe. Tá? Capaz de ficar do mato, é brincadeira. Vamos ir pro mato. Peraí, pô, peraí, tá ligado assim aí, não? Tá, ó. Aí tu mata tudo mesmo. A lepa, olha a lepa. Grande. Aí, ó. Quer ver o peixe? Vê o peixe, é só lepa. Tem até um fã filmando aqui, ó. Seguidor. Já, peraí. Já fiz aqui. Pode ver. Fica bem atrás de mim, André. Bem atrás de mim. Vai ser doido, né? Só falar da licença, viado. Licença, o quê? Você já tá vendo o perigo? Chuva foi embora aí, ó. Tivemos que mudar de lugar aí. Mas tá dando uns pinguinhos ainda. Nós faz outra pescaria aí, hein. Vamos pegar arrancar uns peixes aí antes de ir embora pra casa, hein. Usando tambarizinho de isca aí, ó.
Fazer a pescaria bruta agora, hein? Então chuvisqueirinho de novo aí, ó. Fininho, mas tá. Mas faz parte, hein? Olha. Tá lá na frente mesmo, tá aqui não. Olha, tá. É, deixa eu morder o dedo não. Deixa eu morder o dedo não. Ah, agora já é, agora. Rapaz, vai vir água tudo de novo aí, hein? Sobe chuva tudo de novo. O vento virou pra cá pra trazer o mato aqui, ó. Ah, tem mais aí? Eu ali que nem funcionou. É, chuva de novo. É. Correndo. Ah, eu não vou correr mais não, agora amanhã tudo. Você vai, velho? Correndo aqui. Ah, tem que ir ali sobe. Vai parar, quando você chegar lá, o negócio parou. Ah, bexiga, nós fui bater a boinha, puxou. Que não é. Chover bastante, velho. Eu já limpo tudo lá, já trago limpo amanhã. Ela já começa diferente. E hoje não vai dar não. Ah, não, hoje não.
Esses matos aí tá perseguindo nós mesmo. Aí não desistiu, vai sempre de novo. É, vem zoado. Limpar lá, eu vou voltar lá, hein? Tá comendo mais que... Chata mais. Ganha? Cara, aí que eu vou iscar ela. Fazer isca dela. Você tá sem isca aí? Tem. Ah, tem aqui, mas tá por, Pedaço cortado aqui de. tá por baixo ali, de lambari tudo ali. Amanhã já, depois amanhã, né? Vai dar de fogo aqui, pintar o chão. Olha lá, tá limpando já. Rapaz, que tá comendo é tudo e não tá reagindo.
aí. É nada. Paiari. Vai abrir. Aí, velho. Aí, ó. Paiarizinho aqui, ó. Opa, calma. Paiarizinho aqui. Isso aqui vamos estar devolvendo pra água aí, que isso aqui vai crescer bastante ainda. Pra vocês, ó. Pra vocês aí voltando pra vida lá, ó. Ó. Vai embora lá, ó. Se crescer mais, nós começa a levar eles embora ainda. Pegou bonitinho. Se fosse mais grande eu levar, mas desse tamanho aí não. Desse tamanho aí, vai. Vai. Sai desse tamanho? Tá desse tamanho. Desse tamanho aí. Nunca peguei bem maior que esse daí não. Ixi, mas você cresce. Aqui não sobrou nem um pacozinho daquele que soltava. Ai, Deus que tem. Deus que tem. Um levou uma vai embora, pula pra outra. Pra outra lá, não vai lá não, não vai lá não. Vamos voltar lá? Vamos voltar lá? Ficou lá, né? Limpou já. Vai melhor aqui. Hã? Ah, tá feito, só tem. Não dá mais essa última isca aqui só. Vai lá, venha não. Limpou? Ah, já dá já. Até aquelas mais brutas lá, né? Tá voltando pro nosso lugar lá, limpou lá o mato que saiu lá. Ela continua a pescaria aí. Saiu aí pra nós finalizar aí a pescaria. Vai ser bem dando cedo aí. Bem não vai adiantar pra marcar. E essa vem forte agora, deve virar o bonezão aqui. Então vai embora. Vai estar com essa pescaria aí. Segue nós aí, acompanha nós aí, nossos vídeos aí.